gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, prosperidade, gratidão por essa minha família de fé. Olá, muito bem-vindo ao canal Renda Universo. Com você, sua amiga Azuri, marcando presença no canal. Amores, deixa eu esclarecer aqui. As nossas lives serão confirmadas conforme eu estiver durante o dia, tá? Então, a gente vai estar aí anunciando, mesmo que seja tarde um pouquinho, né, as nossas lives confirmando, tá bom? Geralmente, essa semana já havia sido programada a live dos membros e a live superchat, mas dá uma olhadinha lá na comunidade para você estar confirmando. Lembrando a vocês também que quando está lá no status do telefone de trabalho por motivo de força maior, é porque eu estou ou no médico ou estou com dores intensas. Mas eu sempre levo a minha pauta do dia de atendimento. Tá? Então, quero deixar isso bem claro aqui a todos vocês, que porque eu sempre levo tudo com muita seriedade, levo o meu trabalho, né, para com vocês aí de orientação, né, trabalhos espirituais, agenda de consulta muito a sério. E vamos lá, tem 2 anos, né, gente? Vai fazer 2 anos, dia 20 de março aí o nosso canal, né, e eu não tiro férias. Eu acho que eu estou precisando de um descanso. Mas vamos lá. Na hora, pode deixar que eu aviso. Mas vai ser um descanso pouco. Porque eu não sei ficar longe de vocês. A realidade é essa. Já é aquela coisa de ligação. Eu não vejo a minha vida sem vocês. Não vejo. E é de verdade. Então eu quero deixar para vocês aí. Né, que quando forem fazer as suas orações, orem por mim assim como eu transmuto aí por vocês, como eu intercedo por vocês, porque juntos somos mais fortes. Tá bom assim? Então vamos lá? E eu sou chorosa mesmo. Chorosa, não, sou chorona. Ai, energias predominantes para o dia 4. Dia 4 de fevereiro, quinta-feira. Que sejam as melhores energias. Obrigada, minha gente. Obrigada por todo o carinho, por toda a companhia, pela confiança, tá bom? Vamos lá. Energias predominantes para o dia 4 de fevereiro, quinta-feira. Oh, meu Deus. Teremos novidades com assunto referente à família. Alguma coisa relacionada à família nessa quinta-feira, que pode ser um assunto que até então você não sabia. Que pode ser aí, né, algo, uma gravidez com um núcleo familiar, ou para você, dona Ariana, né, que não tomou, se não queria, não tomou os devidos cuidados, e pode sim acontecer essa situação aí de evidência, porque deu evidência em gravidez aqui. Aqui está falando sobre uma pessoa da família que pode sair. Você que tem o seu parceiro, sua parceira que está em conflito, cuidado com as discussões e de repente a pessoa pode chegar e falar, estou saindo de casa, tá bom? Mas em contrapartida, essa energia aqui de saída também tem uma dupla face, que pode ser sim o retorno de alguém para a tua vida, para a tua casa, literalmente falando, tá? Então temos duas situações de energias aí. Tá? Mas aqui me fala muito da saída. Tem uma energia de volta? Tem, mas eu vejo menor do que uma energia de saída. A cor para vocês é branca. Use branco nessa quinta-feira, uma peça de roupa branca que vai ajudar aí a gente transmutar. Como eu falei, ó, energias pesadas. E detalhe, a saída de alguém ali pode denotar alguma energia de feitiço enviado. Pode ser feitiço na prática ou pode realmente ser aquela energia enviada, tá? Presta bem atenção nisso aí. Eu vou para touro, taurino, taurino. Vou espirrar. Desculpa, gente, o ar-condicionado tá ligado. Taurino, taurina do meu coração. Presta muita atenção aqui. As energias aqui são energias de você se afastando de alguém ou de alguma situação, você magoado, magoada, possivelmente por conta de um assunto aí, né, que vem crescendo,
que pode ser um assunto, né, de você que estava tentando uma reconciliação, não estava conseguindo, e a pessoa de repente extrapolou aí na fala, e eu vejo você tipo se recolhendo um pouquinho, entrando um pouquinho na tua torre. E triste, porque você está se sentindo diminuído, diminuída. Deixa eu te falar, nessa quarta-feira você pode ser honrado, sim. Olha, a tua energia não é uma das melhores aqui, pelo que eu estou vendo. Mas já vou acalentar o teu coração e dizer para você que Deus não dorme, que a justiça, quando ela é divina, ela não falha. Então não se preocupe com isso. Se você não errou, não se preocupe. Se for, se está se sentindo injustiçado, injustiçada, pode ter certeza que tem aí uma revanche da espiritualidade em teu favor. A cor para vocês é verde, coloca uma pecinha de roupa verde, uma fitinha. Aqui está falando de tronco, árvore. Olha, mesmo que a coisa pareça horrível, né, que você se sinta quebrantado, aquebrantada, que os galhos da sua árvore sejam quebrados e as folhas caem, permanece o tronco, você é forte e com absoluta certeza, sem medo de errar, qualquer que seja a sua situação atual de dificuldade, você vai sair dessa. Gêmeos, geminiano, geminiano, olha só, o cavaleiro está falando que é para você, olha aqui, que é para você ter cuidado com a sua saúde, que você está negligenciando. E um outro recado da espiritualidade aqui, seja qual for a decisão que você vier a tomar, coloca ela em pauta. Aqui está falando de um segredo que até então, segredo nada, tipo assim, não era segredo, você ainda não sabia. E aí você pode vir a descobrir algo que pode fazer uma diferença e pode esclarecer situações aí que você vem passando, tá? A espiritualidade ainda diz aqui que é para você manter a tua vida, é a tua vida pessoal, pessoal, amorosa, em stand-by. Porque alguém próximo a você, que pode ser da família, pode usar isso mais tarde contra você. Não sei por que desse recado, mas é isso, o recado da espiritualidade. A cor para vocês é rosa. Meninos, eu não vou usar rosa. Tá, coloca uma fitinha no bolso, alguma coisa relacionada, né, à rosa. Não precisa botar uma roupa rosa. Meninas, sintam-se à vontade. Tem uma energia de reconciliação aqui, tá? Essa energia de reconciliação, ela tá uns 80%. Em contrapartida, tem energia de mudança de casa que está quase 100% junto com viagem. Ou seja, você tem três situações aqui. Está evidente a energia de reconciliação em quase 80%, e mais essas energias aqui de mudança de casa, que está muito evidente, e pequenas viagens. Ok? Então vamos lá. Câncer, canceriano, canceriana. Canceriano, canceriana, tudo indica que tem prosperidade para você, tem dinheiro entrando. Situação sobre justiça aí, você tendo uma novidade com relação a isso. Ah, eu tô ouvindo isso há muito tempo. Caramba, aproveita essa energia e vibra nela. Tem dinheiro entrando, porta de trabalho, documentação. Observe antes de assinar, leia antes de assinar. Mas a espiritualidade está te dando aí um contexto aí de prosperidade. Ah, você que está participando de concurso público, perfeito. Né? Ótimas vibrações aí para estudos, tá bem positivo também. Agora a espiritualidade vai te surpreender. A cor para vocês é amarela e a carta de mensagem é: quem está sozinho não vai continuar. Tem energia de reconciliação, um novo amor chegando aí para você, para fazer toda uma diferença. Diferença para o bem. Oi, Leão, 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 oi, Leão, como vocês estão? Leão, ah, para, né? Você vai deixar realmente que pessoas fiquem confabulando, né? E você vai deixar que a pessoa dê continuidade a isso? Corta. Isso que eu quero dizer. Olha, aqui você pode ser sabedor, sabedora, que alguém falou mal de você, realmente. E você pode cortar a amizade com alguém que até então era seu amigo, sua amiga. Eu não estou vendo uma traição amorosa, eu estou vendo uma traição de pessoas que andavam junto contigo, andam junto contigo. Isso que é preocupante, tá? Aqui está falando realmente de um corte, é um corte nas amizades. Alguém tentando interferir na sua vida sentimental. Você tem seu parceiro, sua parceira, seu namorado, sua namorada, não deixa ninguém ficar dando opiniões.
E você vai notar por entre linhas que é já de maldade. A cor para vocês é azul, pode ser um azul bebê, um azul marinho, um azul caneta, enfim. Tem alegrias para vocês. É só você cortar esse tipo de situação que você vai ver como os caminhos vão se abrir e como as coisas vão melhorar. Tem energia que é desnecessária na nossa vida. Coloca isso aí realmente no seu coração. Virginiano, virginiana, não poderia estar melhor, tá? Parabéns aí pelas energias. Tem energia de aliança, noivado, casamento, vamos morar junto, ou energia boa de reconciliação, de união, de declaração, alguém se declarando, falando que sente sua falta, que te ama. Perfeito. Eu tenho uma aliança aqui também, que ela pode ser consolidada de trabalho, ou um contrato assinado, pelo que eu estou vendo aqui. Carteira assinada, contrato, enfim. Tá positivo também para essa questão. A cor para vocês é vermelha, não podia ser diferente. Prosperidade e dinheiro chegando, por isso que eu tô te falando, né? Nossa, que beleza, hein? Prosperidade e dinheiro vibra, vira. Você que gosta de jogar, de fazer seus jogos, né? Opta por isso. Oi, Libra, Libriano, Libriana, tá se estabilizando um pouquinho aí, tá? Decorrente a algumas confusões que aconteceram nessa quinta-feira, você ainda pode se deparar com uma rusgazinha aí referente a alguém, tá? Mas eu vejo na parte da noite as coisas melhorando. Você tem que realmente ter uma estabilidade, decidir o que será feito. Aqui fala de brigas que até então é como se você quisesse mostrar, né, o que te agrada, o que não te agrada, o que está certo, o que não está certo. Só que assim, dessa forma, você não consegue. Mas aqui a espiritualidade fala que a partir da noite as coisas vão melhorar aí, você tendo uma estabilidade. Fala também de estabilidade para você que começou a trabalhar recentemente e estava meio preocupado, preocupada, tem essa estabilidade também de trabalho aí. A cor para vocês é dourado, uma fitinha, uma roupa, um papelzinho dourado, enfim. Eu falei aqui sobre algumas discussões, né? Aqui me fala numa possível reconciliação. Se você abrandar, se você tá naquela vibe ali de discussão, de briga, dá uma abrandada nisso, tá? Porque eu ainda vejo energias de reconciliação e vocês se acertando aí. Um novo amor também pode chegar na sua vida. E aí é como se você tivesse com medinho. Mas posso te falar uma coisa? Vai que vai. Vamos lá, Escorpião. Oh, meu Deus, eu vibrei tanto por essa carta. Vibrei por Deus. Olha só, aqui tá falando de fim de sacrifício. Menine, não, não. Não, não, sobe aqui, vem. Aqui tá falando de fim de sacrifício, de melhoria na saúde, de decisões acertadas. Tá falando tudo de bom que é esse sol que eu adoro, de notícias boas, prosperidade, acordos firmados. Reconciliações firmadas, decisões, essas decisões onde você vai escolher, porque são duas, são uma, é uma decisão entre duas situações aí, mas todas as duas são boas, então você não vai ter medo aí de pecar. A cor para vocês é verde, tá? Nessa quinta-feira. E a energia para a gente aqui é contorno de obstáculos. A gente consegue, é igual eu falo, né? Quando sai a carta do sol, eu fico toda feliz porque eu sei. Posso contar com a melhor energia naquele dia. Então, qualquer que seja o seu obstáculo, por exemplo, é as dores, né? Eu estou contornando as dores porque você sofre dor. Porque eu fico muito sentada em atendimento. E é por isso. E aí, como é que faz, né? Mas eu tenho certeza absoluta que os guardiões eles vão providenciar totalmente, aí, como já providenciou tantas vezes aí, né, a cura, o conforto maior. Sagitariano, Sagitariana. Aí, eu tô protelando isso aqui, hein? Sagitário, ô Sagitário. Alguém querendo atrapalhar a sua benção aí? Mas não vai, não. Não vai, porque aqui, ó, a misericórdia divina vem te dando uma benção, sabe? Máscara caindo, tirando realmente. E essa energia tá sendo repetida, hein? Aqui tá falando de movimentação, de reconciliação. Não vai atrapalhar. Tem rivalidade, mas não vai atrapalhar. Movimentação aqui também. De você que pode estar lá o dedo e falar, eu quero mudar. E tem essa energia de mudança também para vocês. Agora eu posso falar um negócio? Máscaras vão cair, gente, vão ficar toda gentinha, vai ficar toda sem graça.
Ai, ai, gostei. Porque Deus, ele não dorme e a justiça dele é plena. Coloca isso na sua cabeça, tá? A cor para vocês é verde água, aquele verde bem clarinho. E a energia para vocês é, o cavaleiro tá falando, vai. Vai. Se é para resolver, se é para reconciliar de uma forma tranquila, vai. A bênção é como se essa bênção ela já estivesse preparada para você, o universo estivesse esperando o momento certo para te entregar. E pode ser nessa quinta-feira. Capricórnio, oi Capricórnio, Capricorniano, Capricorniana. A sabedoria, tô vendo alguns ansiosos aí, porque, gente, é difícil não ter uma ansiedade oculta. Ela pode estar camuflada. Aqui tá falando de ciúmes. A pessoa saiu, não entrou no WhatsApp, você tá incomodado, tá te irritando. Então tem essa energia aí. Olha, de boa, use de sabedoria. Não dê a mancada de fazer cobrança, sabe? Deixa a pessoa se manifestar. Aqui tá me falando dos parceiros. Né, dos casais aí, né, tem uma situaçãozinha de ciúme por conta disso aí. Você sumiu do WhatsApp essa hora por quê? Por que você ficou até tal hora no WhatsApp? Sumiu por quê? O que você estava fazendo? Enfim, mais ou menos essas coisas que a gente sabe como é que é. Eu esqueci até como é que é isso. Não tem esse problema. Então, aqui fala de uma ansiedade desnecessária que pode trazer sim uma conturbação. A cor para vocês é roxa. Júri, gente, a roxa é uma vibração linda, para. Aqui está falando dos acontecimentos. Se prepare que os acontecimentos eles virão de forma rápida para sua vida. Tem alguém voltando para o lar. A espiritualidade só pediu para dizer isso. Aquário, ô Aquário, deixa eu falar para vocês. Calma, tranquilize o coração de vocês. Vai melhorar. Não pensa que essa energia vai perdurar, não, tá? Aqui está falando de um sonho a ser conquistado nessa quinta-feira. Eu quero simplesmente que você não olhe os obstáculos maiores que eles são na realidade. Aqui está falando do contorno, aqui está falando de você parar de arrastar correntes de situações do passado. Olha para o futuro te aguarda, o desejo será realizado sim na tua vida. Eu só acho que você deve se, né, se estabilizar aí, né, e não ficar pensando num passado que não foi bom. A cor para vocês é laranja e aqui fala, não adianta, tá? A tua fuga aqui, ao invés de ser para o futuro, não, tá sendo para um passado, aonde você está revivendo situações que te machucam, que te magoam. Não permita que ninguém te diminua e nem aceita menos do que merece. Oi, peixe, meu peixinho querido, galerinha aí da Suécia, minhas meninas do Brasil. Meus meninos do Brasil de Peixes aí, um beijo grande no coração de vocês. Tem dinheiro chegando, tem soluções. Aqui fala de boas notícias no trabalho, tem trabalho também, porta de trabalho se abrindo. São energias muito positivas que eu acredito imensamente que vai. A sua quinta-feira vai ser uma quinta-feira com cara de fim de semana. Tá? Aqui tem prosperidade, bons encontros, boas conversas, energia também de reconciliação. A cor para vocês é verde. E a mensagem verde, pode ser um verde água, pode ser um verde musgo. Aqui fala da sabotagem. Sabe quando você está quase lá, mas você está com medo? Estou vendo pessoas com medo. Com medo. E aí se transforma em ansiedade, aí você se enrola todo. Com medo de que não aconteça. Se tem promessa, vai acontecer. E não é promessa de político, não. Tá? Então para de se sabotar, tá bom? Meus amores, um beijo para vocês, que Deus vos abençoe e vos guarde. Gratidão, família, gratidão, gratidão e namastê. Tchau, tchau.